A sessão da Câmara Municipal de Vereadores desta segunda-feira, 15 de maio, traz na pauta os ofícios do Gabinete Municipal que respondem aos pedidos de informações que tratam dos seguintes assuntos: relatório de máquinas agrícolas, máquinas rodoviárias e veículos da Prefeitura Municipal, cópia do contrato firmado entre a Lagoa TV e a Prefeitura Municipal sobre o programa Conexão Tapense e cópia dos contratos de imóveis locados pelo município. Ainda na pauta, o projeto de lei número 018 de 2017, que autoriza a abertura de crédito no valor de R$ 67 mil reais para adequação das instalações da base do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência. A sessão ordinária começa às 18 horas no plenário Armando Gross da Câmara Municipal.